graça e paz em Cristo Jesus, vitória sempre. Meus amados, meus queridos irmãos, estamos nessa semana estudando o livro de Êxodo, capítulo 33. Domingo eu vou falar mais sobre isso. Quando Moisés, depois de haver visto tantos milagres que Deus havia feito, livrando o povo de Israel, as 10 plagas, a abertura do Mar Rojo, mesmo assim, Moisés continuava em la dependência de Deus. Ele não queria continuar o caminho se a presença de Deus, se a guia de Deus não fosse com ele. E nos dias de hoje, já falei aqui várias vezes, as pessoas estão caindo em laço, em trampa de Satanás. Mesmo os cristianos, os que conhecem a palavra, não estão ponendo atenção em la palavra, em los planos, em las instruções de Deus. Estão se deixando levar por políticos, por notícias, por la ciência. Nós outros, como cristianos, devemos ver tudo isso, observar, sim, respeitar. Mas mi caminho, nuestro caminho, quem conduz é Deus, é suas palavras. Por isso que o Senhor disse, Senhor Jesus disse assim, escudriñad las escrituras. Ou seja, ele manda observar as escrituras, porque encontrar em elas, em las escrituras, palavras de vida eterna. Mas as pessoas estão querendo servir e seguir a Deus, mas curiosamente estão seguindo a outros conselhos, outros caminhos, a seus próprios pensamentos. Foi o que aconteceu com o povo de Israel. Moisés mostrou o caminho. Moisés queria guiar e conduzir aquele caminho por la vontade de Deus, mas la gente não, eles não escutaram, não seguiram, não obedeceram. Deus mostrou o caminho, pero eles não seguiram. Ao final, este pueblo de Israel, os hebreus, quedaram perdidos, dando vueltas allá no deserto. Muita gente já estão dando vueltas agora. Vão para cá, vão para allá e não saem de lo mesmo. Não saem da família desunida, do matrimônio, pura pleito, pura peleia, desunião familiar, divisão, separação, ódio, rencor. Tudo isso são sinais de que falta Deus. Falta Deus. Deus ofereceu um guia. Deus prometeu ser seu guia. E ele guia é ele mesmo. Ele mesmo Jesus. Sua palavra, seu evangelho. Meu irmão, arrepente-te agora. Busca a palavra de Deus. Deixa que a Bíblia seja seu guia. Busca orientação. Busca a guiança do Senhor. E Ele te sacará de todo o que você está e te pondrá em uma vida de vitórias e de bendições. Meu Padre Deus Todo-Poderoso, em nome de Cristo, nós outros entramos em la presença do Senhor em oração. Ah, meu Senhor, a pandemia do coronavírus, do Covid-19,
está trazendo muitos problemas. A morte, a mortandade de cientos, miles, milhões de pessoas ao redor do mundo. Um desastre econômico, pessoas perdendo seus trabalhos, suas casas, seus negócios, governos completamente desordenados, sem direção, movidos apenas por ambição política, sim, a humanidade, sim, o respeito pela vida humana. E muitos em neste processo estão se perdendo. Vão para cá, vão para allá e não saem de lo mesmo. Como o povo de Israel, os hebreus que saíram do Egito, Deus mandou Moisés com eles, mostrando o caminho, mas eles não quiseram ouvir, não escutaram a palavra de Deus e eles sofreram. Muitos também estão na mesma situação, meu Padre. Ah, meu Senhor, buscamos tua orientação, buscamos tua palavra, Senhor, que seja nossa guia, que seja nosso remédio, nossa medicina, que tua palavra seja a sanidade, a liberação, a transformação, que podamos ver tua presença, que podamos ver tus cuidados, que o Senhor está delante de nós outros, caminhando, e nós outros temos que seguir-te, Senhor. Guia-nos, ensenha-nos. Padre, visita agora os enfermos da Covid, sopra em seus pulmões o alento, o aire de vida eterna, e quita, arranca esta infecção do Covid, sana esses pulmões para que esta pessoa se levante de leito de dolor. Meu Padre, restaura as famílias que estão destruídas, com pleitos, confusões, por falta de Deus, por falta de ver a presença de Deus, seguir, andar nos caminhos de Deus. Ah, meu Padre, tem misericórdia, Senhor. Visita agora também aqueles que perderam casas, trabalhos, negócios, que sejam restaurados, Senhor. Protege os trabalhadores da área de saúde, Senhor. Bendice essa vacuna que vem chegando, que seja o livramento desta pandemia. Senhor, bendice a Igreja e Ministérios de Adoração, que estão no propósito de oração, também pedindo guiância, pedindo ao Senhor que nos guie, que nos mostre o caminho que devemos andar. Senhor, nos entregamos ante tus pés, nos rendimos ante tua vontade, nos entregamos para que seja este tu querer, não o nosso. Não nos deixe ser cegados, enganados e andar para cá, para allá, como o povo de Israel perdido no deserto, Senhor. Queremos andar ubicados em tua presença, guiados por tua vontade. Bendice, sana, libera, transforma por el poder de Deus. Amém. Graças, Senhor, por escutar nossa oração. Amados, bendecidos, 2021, Espírito e Vida. Deus hará crescimento, Deus hará expansão e Deus hará uma lluvia de vitórias. Passe essa oração rapidamente para alguém que você conhece, que está para allá, para cá, perdido, sem ubicar-se. Dá uma guia, a palavra do Senhor. Amém? Que queda tem na graça, na paz, na vitória de Jesus Cristo, sempre em vitória.